volume de notificação, 0%. Esquecer. Essa aqui é a estação de Águas Claras. Essa estação é bimodal, ela tem 4 plataformas aqui. Vamos gravando. Pretendo fazer um vlog nesse sentido. O outro da série 1000 já tá saindo. Isso aí. Parece que tá dando até calo na roda ali atrás ali. Deu até calo na roda ali. Estação Ó. Passou um da série 1000. Deve estar indo sentido Samambaia. Vocês estão lembrados desse trem
que eu gravei a primeira vez, em um dia. Acho que uns meses atrás eu gravei nesse trem. Agora é a segunda vez que eu estou dentro dele. Opa! Barulho, galera, esse barulho é da fricção da roda com o trilho, tá?
segunda vez que essa porta não fecha. Parar botão. Pausar botão. Ah, não, tá certo. Voltar botão. A porta parece que bateu em alguma coisa aí, ó. Ou é impressão minha? Estação, shopping, atração do viagem, estação.
saindo. Vire o dispositivo para cima. Não, não vou inclinar porque... Ainda mais que já estou próximo de descer. Nossa, é a terceira vez que isso acontece. Caramba. É claro, porque tem gente que ainda quer entrar, tá certo. Ele parar completamente, que aí eu paro a gravação e talvez eu... Ó, primeira vez que eu estou filmando, acabei de flagrar a buzina do trem da série 1000. Acabei de flagrar, rapaz. Pausar botão, parar.